Já conhecíamos Vasco Santana dos seus primeiros passos no cinema, com a Canção de Lisboa ou do teatro radiofónico dos anos 50, com os diálogos da Lelé e de Zequinha. Agora, uma bobina descoberta nas antigas instalações da CUF do Barreiro e restaurada na Cinemateca revela uma nova faceta deste ator, interpretando o papel principal naquele que é um dos primeiros filmes publicitários portugueses. Chama-se A Via Áurea e faz, ao longo de 11 minutos, a promoção dos adubos, então vendidos pela Companhia União Fabril de Alfredo da Silva. O centenário desta companhia será evocado no Barreiro através de uma exposição que abrirá no dia 10 de outubro.